com você, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal de dicas. É um grande prazer receber você aqui. Já de início quero pedir para você, como todos os vídeos eu sempre faço, se você ainda não é inscrito, dá uma ajudinha aí, se inscreve no meu canal, tá? Que eu tenho certeza que você vai gostar. Hoje eu vou passar umas dicas para vocês dos meus cabelos. Hoje eu vou mudar um pouquinho meu cabelo, que sempre ele está liso, tá? Ele é muito liso. E eu vou então mostrar aqui o que que eu vou usar hoje no meu cabelo, tá? Eu vou usar esse Britânia Cacheados, tá? Que ele é bivolt, ideal para ser usado em qualquer lugar também. Que ele é uma... para fazer cachos, tá? Cachos de cerâmica, tá? Então, o que que diz aqui na caixinha dele? Tubo em cerâmica, distribui melhor o calor e protege os fios, tá? Esse da Britânia, desde 1956, esse aqui, essa caixinha aqui. E eu vou testar, então, ele, tá? Na verdade, eu fiz uma vez só e faz muito, muito tempo que eu fiz, tá? Então, vou testar, estou esquentando ele, vou mostrar pra vocês como que é. Então, fique comigo passo a passo. Eu vou ondular os meus cabelos, então, eu vou mudar um pouquinho meu cabelo. Então, vamos testar se realmente esse produto é bom, tá? E o que que eu vou fazer nos meus cabelos, tá? Eu vou pegar, então, esse óleozinho aqui de argan, tá? Esse óleozinho de argan. Eu vou colocar sobre as pontas dos meus cabelos pra ele não agredir tanto, tá? Que como ele está esquentando, eu acho que, de repente, ele pode agredir um pouco. Então, eu vou pingar umas gotas aqui sobre, ó, mais ou menos assim, tá? E vou passar, então, sobre as pontinhas pra não agredir tanto com o calor. Vou passar desde aqui de cima, tá? Não nas pontinhas exatamente, mas eu vou passar direto aqui pra ver o resultado que ele vai dar. Pra não agredir tanto. Vou colocar um protetor térmico. Então, qualquer protetor ou creme que você tenha, é bom você passar, então, pra não agredir os seus cabelos, tá? Então, agora eu vou dividir mecha a mecha dele. Vou dividir um pouco. Eu vou dividir, não muito. Eu só tenho um pente aqui e... eu tenho um pente aqui que eu vou usar e vou fazer passo a passo. Eu não sou cabeleireira, tá? É apenas uma dica minha, eu vou fazer em casa, então. E vamos ver como que vai ficar, tá? Então, vamos lá, fique comigo. Olha só, ele é assim, tá? Daí eu liguei aqui, ele é 127 volts a 220 volts, tá? Então, eu liguei ele aqui, ó, tá? Ele tá no azulzinho, com certeza ele já tá uns 5 minutos mais ou menos. Eu coloquei 5 minutos esquentando. Ele tem essa parte aqui que ele pode amassar o fio. Então, ele tem essas divisões aqui pra colocar o cabelo. Então, vamos testar comigo, tá? Eu sou um pouco leiga no assunto, porque eu não faço quase esses babyliss nos cabelos. Eu uso ele mais retinho, mais liso, tá? Porque meus cabelos são lisos e eu vou fazer um teste aqui com vocês, tá? Então, vamos ver como que... eu vou deixar alguns segundos aqui e eu vou mostrar pra vocês o resultado, tá? Eu vou contar, então, até 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E agora eu vou tirar. Olha só! Eu não sei se da forma correta eu estou fazendo, mas se você quiser fazer em casa, seu penteado, olha só que legal. Ele ficou muito encaixadinho. Olha, ficou um cachinho, ficou ondulado.
Bom, meu cabelo ele pegou bem, ele é bem liso, né? Pra vocês terem uma ideia. Então, quanto mais cachos vocês querem, mais esquentem, mais tempo você deixa. Apenas eu fiz um teste aqui pra ver se realmente esse produto era bom. E olha, realmente ele está aprovado. Olha, ficam os ondulados, assim, muito bonitos, assim, no cabelo, tá? Eu não sou acostumada a usar ondulados, mas é isso, eu gostei. Gostei mesmo desse produtinho aqui. E quando você tiver algum evento, alguma festa pra ir, você pode usar esses cachos com certeza. Esse Babyliss aqui que ele vai te ajudar e bastante, tá? Você pode fazer em casa. E essa é uma dica minha, então. Eu vou terminar, vou fazer aqui na franja, tá? Pra você ver, então, o resultado melhor, tá? Aqui, ó, você vai pegando, então, essas partes aqui e vai ondulando, tá? Olha só, daí agora eu espero de novo, tá? Vou contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha só. Ele fez um cachinho, ele ondulou, tá? Então ficou bem ondulado, meu cabelo que é bem liso, ele pegou super bem. Então dá pra você fazer o penteado que você queira, tá? Nos seus cabelos. Então era isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, comenta, aceito sugestões de vídeos também. Um grande beijo e até os próximos. Tchau!